Olá, amigo. Salles Armeiro fazendo um vídeo a pedido, certo? Os guerreiros me tocaram no assunto de quando você coloca a munição no carregador, principalmente carregador das pistolas 40, você bate e ela fica chocalho, saculejando dentro, né? Então eu tô aqui com a minha pistola 40, Bel, tô com a pistola da escola, uma 58 da Taurus, né, 380, e tô com uma 9mm do cliente. Tô com 16 munições, que na realidade é o que diz a cartilha, né, diz 16 com na câmara 17, então tô com 16 munições para colocar e um na câmara, claro, não vou fazer alimentação. Tô com um carregador de 380 que diz 17 com um na câmara 18, né? Mas eu também não tenho colocado, até porque eu vou usar aqui só para mostrar a vocês a situação, ó. 380. Dá para ver, João Vitor? Pronto. Ó, 380, ó. Minha pistola é 40. Minha pistola é 40. Aqui, melhor do lado de cá. 40, ó. Deu pra ver? E carregador 380. Então a plataforma Imbel é excelente. Aqui eu posso usar o 40, o 45, o 9mm e o 380. Claro, não adianta você trocar o cano, que é crime. Não aconselho ninguém perder a liberdade por conta da curiosidade, né? Tá aqui, é somente para o pessoal ver que nós estamos usando as pistolas. Aqui é uma 9, outra situação bem fácil. Você perdeu o carregador da sua pistola 9mm, né? Aqui é uma 9mm, inclusive uma pistola da Taurus é uma 9.9. Aí você perdeu. Pessoal, aqui é um carregador de uma PT-100, né? Inclusive é de uma pistola da escola, ó. PT-100, deixa eu ver se tem escrito aqui, tem. Dá pra ver aí? Pronto, ó. Pistola 9, carregador, ó. Então quer dizer, você perdeu o carregador da sua 9mm, se você tiver um carregador da PT-100, é só mandar fechar os lábios do carregador, que fica excelente. E provavelmente você vai até se sentir mais confortável com a capacidade maior de munição, tá bom? Vamos pra cá pra fazer a brincadeira, né? Pessoal, a gente toda a vida toca nesse assunto de arma. A arma é uma coisa séria. Porém, para mim, é uma coisa mais simples, porque desde os 7 anos de idade que eu luto com arma, né? E nessa situação que a gente luta com arma, a gente vai aprendendo a ver que não é tão sério a situação de risco. Se você dirige um carro e todo dia você vem na estrada e tem um buraco, você vai ter a habilidade de defender o buraco. Por quê? Porque você pratica. Você está dirigindo todo dia. Então se você pega a sua arma ao final de semana, procura o clube, procura uma munição boa, porque nos clubes muitas vezes tem munição VAE carregada, de péssima qualidade o projetil, de uma pólvora que na realidade é uma péssima pólvora, porque não vai te dar nem a situação de recuo para que possa haver uma ejeção para a mola recuperadora voltar e fazer a alimentação. No final das contas, aquela pólvora não tem pressão suficiente para o teu carregador ficar com a pressão da mola, o ferrolho aberto. Então, muitas vezes, é procurar um clube bom, que tenha qualidade. Porque muitas vezes o dono do clube só quer seu dinheiro. Só quer seu dinheiro, ele não tem interesse que você se sinta bem. Eu falo porque, hoje em dia não, que eu tenho meu stand aqui. Mas quantas vezes no passado, eu ia para os clubes acompanhar clientes que me pediam para poder ver a situação da arma. E o cara pediu uma caixa de munição calibre 380, porque na época não existia liberdade de 40, nem 9mm, nem 45. E o camarada com 50 munições funcionava 20. O restante, quando não dava nega, dava problema de alimentação. Então, vamos na realidade valorizar o seu dinheiro. Procure um clube bom.
E senhores donos de clube, respeite seus clientes. E aí vocês terão, na realidade, uma situação boa, tá bom? Então deixa eu mandar aqui uma situação interessante. Eu tenho aqui um amigo. Esse meu amigo aqui faz Uber. Certo? Faz Uber. Pronto. Esse guerreiro aqui é uma pessoa que inclusive é meu amigo. Eu não o conheço pessoalmente, mas a gente conversando aqui agora recentemente, e ele me mandou um áudio. Boa tarde, Mestre Salles. E se puder também, Mestre Salles, fazer um vídeo aí, um áudio aí, em apoio aos motoristas Uber. O negócio tá complicado, muita insegurança, viu? E é uma boa aí, porque tem muito motorista aqui dentro de Fortaleza, viu? E eu vou compartilhar no grupo aí. Faça aí, meu amigo. Pessoal, então assim, nós sabemos que toda profissão nós temos os bons e os maus, né? Em toda classe nós temos as pessoas de bem e aquelas pessoas que na realidade não se identificam, mas permanecem pela situação do dinheiro. Então, vamos apoiar os Ubers, os homens de bem que deixam sua família para durante a noite conduzir as pessoas de bem a um hospital, a um aeroporto, conduzir as pessoas a locais que na realidade vai ser de grande proveito. Uma vez o camarada está na porta do hospital, está no edifício que quer ir para um outro local, e aí o pessoal do Uber chega, é barato, é um preço bom, é acessível. Então vamos trabalhar nessa situação. Vamos dar atenção a esse pessoal. E eu peço até meus irmãos policiais militares que quando encontrar uma pessoa do Uber, pare, converse, olhe a situação, porque todos são cidadãos de bem. E aí ele pode muito bem estar conduzindo uma pessoa que tem uma má intenção com o motorista, né? Então deve ser parado, deve ser identificado com respeito, com educação, para que possa dar certo. E acima de tudo isso, vou fazer aqui um vídeo para não ficar muito grande, né? Mandar aqui um grande abraço ao meu querido amigo e irmão Giovanni. Giovanni é Uber também. Giovanni, na realidade, tem um curso de armeiro, mas ele faz Uber, né? Giovanni, inclusive, é uma pessoa que sempre está comigo nos vídeos aqui e que não deixa, na realidade, faltar. Giovanni, velho, 10 anos. Aqui o Giovanni, deixa eu mostrar aqui o Giovanni pro pessoal. Giovanni, inclusive, é uma pessoa que tem nos acompanhado, fez o curso de armeiro. Fez o curso de armeiro. Tirou uma nota excelente. E tá aqui o Giovanni. Giovanni é esse aqui. É, ele inclusive faz parte do, acho que é do grupo dos dinossauros, né? Acho que é dinossauro, né? Um abraço aí a todos os meus irmãos Uber do grupo do dinossauro. E agora eu vou fazer o vídeo comentado em relação à munição no carregador. Quem me pediu isso aqui foi um pessoal, inclusive, de São Paulo e do Rio Grande do Sul. Vou começar a colocar, pessoal. Uma, duas, três, ó, botei três, ó. Quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, 13, 14, 15, 16. Ó, não tem balanço, 16 munições, mas eu só uso 14, não uso mais do que 14, com uma na câmera, 15. Por que que eu faço isso? Porque se você conseguir passar o dia todinho com o seu braço preso, quando você for abrir, você não tem força para articular, é preciso você segurar aqui. O aço é do mesmo jeito. É, tem 14, tem, ó. Quando eu tiro da pistola,
Eu boto a mão aqui em cima, ó, nessa posição, ó. Tá vendo aí, né? Tá dando pra ver direitinho? Ó, ó, eu boto o dedo polegar aqui, ó. E bato aqui, ó. Pra que que eu faço isso? Pra que a mola respire, pra que a mola possa se movimentar e o aço possa, na realidade, criar vida nova, porque ele tá preso. Então tá aqui, ó, 14. Certo? Bem, vocês viram que ela não tem o famoso balanço. Por quê? Porque eu limitei a mesa a ficar, digamos, inclinada. Eu trabalhei, essa pistola é minha, é uma pistola que inclusive eu quero muito bem por conta dela ser praticamente perfeita, né? Se não fosse os buracos do cano, não tinha arma melhor. Mas tem carregador que quando você bota munição, você faz isso aqui, ó. E ele chocalha, ó. Ó, esse aqui, ó, se você balançar com força, você vai escutar um pouquinho, ó. Pronto. Esse balançado aqui, isso é normal. São as primeiras munições que você colocou, que ela está praticamente nessa posição. E quando ela está nessa posição, o que que acontece? Ela simplesmente vai ficar solta embaixo. Mas isso aqui é normal, ó. É normal. É normal. Tá certo? Dá em bel. Vou botar 380. Deixa eu ver, dá uma pausazinha aí só para mim. Vou fazer agora a colocação da munição no carregador da 380. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Ó, pessoal, geralmente eu faço o quê? Eu dou essa pancadinha aqui, ó. Pra quê? Pra que a munição possa sentar sobre a outra, né? Então, ó, e eu desequilibro ela aqui, ó. Desequilibrei, ó, como ela vai passar macio, ó. Né? 8, 9, 10, 11. Então a cada 3 e a cada 5 eu dou uma pancadinha, ó. Aquela já tem, na realidade, ó, no começo o balanço, ó. Mas é normal, isso aqui é normal. O guerreiro me perguntou ontem à noite, a gente conversando, sabe, por que essa situação, ó. Mas é normal, é a mesa embaixo que ela não tem como apoiar. E a pressão da mola, então ela bate na lateral, ó. Vai estar normal, certo? Isso aqui é normal. Deixa eu ver aqui, tem 5 ainda. 6. Aí sabe, mas tá balançando, mas ela tá normal. Ela bate na lateral porque ela fica sobre a outra munição assim. Esse espaço aqui, ele é quase trifilar, né? Quer dizer, ó, ela já travou. Quer dizer, o espaço que tem, quando ela vai sentando em cima, ela vai deixando a munição mais livre. Pronto. Ó, pronto. Quer dizer, aqui ela tem, ó, 18 com essa, né? O que é que eu digo? Eu só uso 16. Tirei duas. Quer dizer, aqui eu tirei duas. Aqui eu tirei duas, né, senhor da câmara? Vamos aqui agora para 58, né? 3. Sempre a pancadinha com 3 ou com 5. E aí você, na realidade, vai ver como ela vai descer até mais fácil. Principalmente se você desequilibrar aqui, ó. Ela ainda não tem folga. A munição ainda tá
inclinada normalmente sobre a outra. Já começou, ó. Quando você faz a pancadazinha no fundo do carregador, ela inclusive se torna mais livre. Ó, esse aqui tá vedado. Por quê? Porque é uma arma da escola e eu no passado andei com ela e fiz uma melhoria na rampa. Quando você dá uma inclinação melhor na rampa, você consegue diminuir o balanço. Porque quando você vai descendo a munição, chega uma hora que a rampa fica inclinada e a munição fica praticamente quase reta, né? Mesmo assim, ó, menos duas, é 19? É, menos duas, ficaram 17. E o da câmera, né? Vamos para PT-100. A PT-100, como só é 11, eu vou bater de 3 em 3. Ah, porque a munição é recarregada, o problema está na munição recarregada. Pessoal, não tem nada a ver com munição recarregada. A munição, na realidade, tanto faz ser a recarregada como a original, como a trainer, é tudo a mesma coisa. Pronto, ó. 11 com uma 12, certo? E aí, assim, ó, o que é que eu digo? Ó, menos duas, essas duas não vão, para poder a mola ter condições de respirar, tá certo? As armas que a gente usa aqui, eu procuro, na verdade, corrigir esse problema, mas é um problema que você não precisa se preocupar, é porque eu sou um cara muito perfeccionista. Vou para 9mm, são 15, né? Uma... duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Você sente que quando você dá essa pancada, a munição desce como se você tivesse feito o alinhamento. E é o que acontece. Quando você bate, acontece o alinhamento entre as munições para que possa haver a situação de deslizar. Ó, não tem. Essa pistola eu já trabalhei nela também, ela não tem. Porém, o certo, menos duas. Quer dizer, aqui eu tenho três, mais duas eu vou guardar, uma vai para a câmara. Aqui eu tenho três, mais duas eu vou guardar, vai para a câmara, né? Aqui vai ficar 13 com uma na câmara, 14. Aqui são 11 menos duas, vai ficar 9 com 10. Mesmo que eu tenha um alongador, eu só coloco isso. Aqui, ó, com o alongador, eu tenho 19, menos 2, 17. Com uma na câmara, 18, né? Aqui é a mesma coisa. Eu tenho 17, menos 2, 15 e 1 é 16. Aqui eu tenho 16 menos 2, 14 e 1 na câmara, 15. Quer dizer, todas as armas que são de carregadores que eu uso, eu diminuo duas munições. Por que que eu faço isso? Para que eu possa ter uma melhor articulação. Cheguei de qualquer canto com a minha pistola e eu vou tirar ela para guardar, pego o carregador e ó... pronto, ela vai ficar a pronto uso, munição na câmara, carregador no local. Os dois carregadores que eu não estou usando, eu vou baixar para 10. Então cada um vai ficar com 10. Quando for daqui a 8 dias, eu vou pegar um dos dois que está com 10, coloco mais 4 e aí
tiro quatro do que estava na pistola, dou aquela velha pancadazinha e guardo. Assim, eu tenho carregadores que já tem 5 anos de uso e não deu problema nas molas. Mas quando você empurra até a última e quer que ele segure o tempo todinho, você, além de enfraquecer a sua mola, você quebra. Isso aconteceu já com Glock, com CZ, com Sigsal, que recentemente foi comprado agora, daqui para a área de segurança, com a Taurus. Quer dizer, quando você força, você quebra a mola. E tem armas, infelizmente, da fábrica Taurus, que ela vem dizendo que é 15, e quando você coloca 14, ela já não cabe mais. Eu já peguei várias situações dessa aí, inclusive nos calibre 380, né? São pistolas, no caso, a 8.38C, o carregador pequeno, ela vem dizendo lá X, e quando você coloca, ela só cabe Y. Aí o camarada diz, não, mas corta a mola. Não, não corte a mola, não. Diminua uma ou duas munições e procure regular a situação do seu carregador para cada 8 dias você trocar, que aí dá mais certo. Mais uma vez aqui, pessoal, eu espero que vocês estejam satisfeitos com a informação. Já fechando o dia, vim só para complementar isso aqui nesse domingo maravilhoso, que tenha muita paz, muita saúde, muitas bênçãos para todos, né? E que hoje em dia eu agradeço a Deus primeiro e depois a vocês desse Brasil maravilhoso, amante das armas e dos países aí fora que estão nos acompanhando. Nós temos 50 países, graças a Deus e a vocês que colocaram os nossos vídeos para que possa ser visto por todas as pessoas. E mais uma vez, aqui no nosso Ceará, nos estados vizinhos ou em todos os estados do Brasil, vamos ter atenção com o pessoal que anda de moto. Essa bandeira é do Salles. Por isso, eu ia passando uma situação difícil, que poderia estar embaixo da terra ou em cima de uma cama, por conta da irresponsabilidade e falta de atenção de um motorista que ainda quis brigar comigo. Então, motorista de ônibus, respeitem os motociclistas. Todos merecem direito à vida. E aqui embaixo, ó, tem uma vida. E quem estava era sou eu, o Salles Armeiro. E ao mesmo tempo agora, apoiando também aos nossos irmãos Uber, que estão passando por situações de assalto e de situações complicadas. Ubers do Brasil, Salles Armeiro com vocês. Um abraço.